sou o Alejandro, atacante do Atlético Mineiro, tenho 19 anos e vim de Lavras, sul de Minas. Uma cidade bastante tranquila, boa de morar, acho que bastante movimento por causa da faculdade lá. Você conhece bastante gente nova lá, é bom de morar lá. Infância resume muito em jogar futebol, né? Acho que joguei bastante futebol na minha infância. Minha mãe até ficava muito nervosa comigo no começo, mas depois acabou acostumando. Eu chegava da escola de manhã, almoçava, já ia treinar. Nem na volta, nem parava em casa, com a mochilinha mesmo, com a chuteira, já parava na quadra do meu bairro e continuava a jogar a bola e ia embora pra casa às 9 horas, com a minha mãe de chinelo já esperando. Quando eu não jogava bola, acho que soltar a pipa muito também. Bolinha de gude, pique-esconde, pique-pega, acho que isso a gente fazia muito, ao não ser jogar bola. Eu jogava no Sindúfala, sempre na categoria acima, jogava no 98, que era 2 anos acima da minha. Meu agente, meu empresário me viu e me trouxe para fazer uma avaliação no Atlético. E aí passei, e aí foi onde começou tudo a minha história no Atlético. Os 2, 3 primeiros meses dava muita saudade. Eu já chorei muito no meu quarto lá no CT, então para valer a pena, aí pus na minha cabeça que eu tinha que chorar só para mim, não mostrar para ninguém, para quando lá na frente eu vi que valeu a pena muito o meu choro, a minha adaptação. Então hoje eu fico feliz e posso dizer que valeu a pena. E aí, massa, espero que vocês tenham gostado de saber um pouquinho da minha história e de onde eu vim.